muito tempo, tá? Que o cantor Thiaguinho fez um showzaço no Rio de Janeiro, cheio de celebridades. Tá. E quem é que tava por lá? O ex-jogador de futebol que sempre foi conhecido aí pela fama de pegador. Ele mesmo... Romário, hein? Conhece o Romário? Tava por lá. Não, não vou. O primo do Mário. Hoje é sexta-feira, então não vou cair na besteira. Não, que jogava, jogava duro. Não. Fala bobagem, Judite. É, hoje não pode falar bobagem. Jogador, deputado, né? Esse Romário aí, esse aí, esse aqui. Quem conhece? Tá, todo mundo. Bom pra você. Bom pra você que conheceu o Romário. Parabéns. Além do Romário, gente, estar curtindo com os filhos, tá? Ele foi flagrado no maior clima de romance. Vocês querem ver? Olha aí, ó. Vamos ver. Eita. Meu Deus, mas é muito feio esse Romário. Mas cadê o Romário? Cadê? Tá em algum lugar, mano. Cadê o Romário? Ah, ele tá de camisa branca? Aí não dá pra ver. Lembrando, tá? O Romário, ele está solteiríssimo, tá na pista. Desde que o Romário terminou aí com a influenciadora digital, a Marcele Seulin. Isso em agosto de 2022. É, pelo jeito a fila andou. Será que dura? Será que não dura? Ah, ele tá curtindo só, né? Só curtição. Tava numa festa. Que festa é essa? Tipo uma rave, será? É uma rave. Show do dia. Ai, gente, falei aqui, menina. Você não prestou atenção? A gente acabou de contar que é no show do Thiaguinho. Você quer assistir o programa? A gente acabou de contar. Me deu falando branco, em assistir o programa, olha só. Nossa.